Está ela, Steinrunner. O que é que nos espera deste jogo? Isto era mais um daqueles jogos de salão de jogos. Até temos aqui o desenho da máquina de salão de jogos. Esta capa está muito, muito louca. Portanto, a cassete não traz identificação nenhuma, já estamos habituados, não é? E a capa em si está gira, faz-me lembrar o Speed Racer, a lombada, e cá atrás muitas cores mesmo. Posso-vos dizer de caras que estes gráficos não são de Spectrum e muito menos de Commodore 64, porque com estas cores isto ou é a versão do Amiga ou é a versão do Amstrad. Mas vamos ver o que é que nos espera. Oi, temos um textozinho aqui dentro. Aliás, dois. Está dos dois lados o texto. É meterem na pausa para ver. E vamos preparar-nos, que não deve ser muito bom.